Vamos iniciar essa registração com o drawbar do teclado superior. Drawbar 16 no 8, drawbar 5 e 1 terço no 3, drawbar 8 no 8, drawbar 4 no 4, drawbar 2 e 2 terços no 3, drawbar 2 no 4, drawbar 1 e 3 quintos no 0, drawbar 1 e 1 terço no 2, drawbar 1 no 3. Para minha pedaleira, drawbar 16 no 3, drawbar 8 no 5. Para o meu teclado inferior, irei utilizar apenas 3 drawbars. Drawbar 8 no 8, drawbar 4 no 7 e drawbar 2 no 4. Os demais drawbars permanecerão desligados. Você pode acompanhar a registração do seu drawbar aqui no display do seu órgão, onde indica a registração do upper, a registração do lower e a registração da pedaleira. É importante configurar também o ataque do som do órgão. Para isso, eu irei pressionar o botão do drawbar e segurar até abrir essa tela com a função do ataque. Então eu irei utilizar o segundo botão da setinha para selecionar a linha que eu preciso alterar. Na primeira linha, eu irei deixar o ataque em 0 e na segunda linha, irei deixar em 4. Feito isso, eu já posso apertar o botão do Exit e retornar ao meu menu principal. Iremos utilizar alguns sons prontos para o teclado superior, para o teclado inferior e para a pedaleira. Aqui no menu de opções do meu teclado superior, eu irei pressionar o botão de Strings e irá aparecer no meu display algumas opções de sons. Irei selecionar o som de número 99. Feito isso, já posso sair. Irei pressionar na sequência o botão do Dual, onde irá aparecer um outro menu de opções, e eu irei selecionar o meu segundo som, que será o som número 100. Feito isso, já posso sair. Para o meu teclado inferior, eu irei selecionar o botão de Strings, pressione seguro, irá aparecer aqui no meu menu algumas opções e eu irei selecionar também o som número 100. Feito isso, já posso sair. É importante configurar a altura de oitava de cada som. Para isso, aqui na seção do Octave Shift, eu irei selecionar o botão do Octave Shift Upper, pressione seguro até aparecer para mim esse menu de opções. Com o segundo botão, que é o da setinha, eu vou selecionar a linha que eu quero alterar. Então, por exemplo, eu irei aqui na primeira linha, que é o Octave Shift Upper Organ, e vou deixar em 0. Caso não esteja, é só alterar para mais ou menos. Vou alterar novamente aqui para a linha Octave Shift Upper Preset, que é o som do Strings, e vou deixar em mais 1. Caso não esteja, é só alterar também. E na linha do Octave Shift Upper Dual, eu também irei alterar e deixá-lo em menos 1. Caso não esteja, é só modificar aqui no mais ou no menos. Feito isso, eu já posso sair. No caso do meu teclado inferior, eu não irei usar o oitavador, porque os dois sons que eu estou utilizando, eles já estão na oitava que eu preciso. Caso não estiver, é só voltar naquele menu e alterar para a oitava desejada. É importante também balancear os dois sons prontos que eu utilizei, por exemplo, aqui no meu teclado superior. Então eu tenho aqui os botões de balance dos sons do meu teclado superior. Quando eu pressiono para a direita ou para a esquerda, eu aumento ou diminuo um dos sons. Então eu irei pressionar aqui até que do lado esquerdo, no main, fique menos 10.
adiciono vibrato 2, sustain para pedal, lower e upper. É importante, antes de finalizar a registração, verificar os volumes individuais de cada sessão. O botão de volume do drawbar eu irei deixá-lo no máximo. O do lower, pois eu utilizei um som pronto, eu vou deixá-lo um pouco menos do que o meio. E o do upper, eu irei deixá-lo no meio. Os demais botões que eu não utilizei outro som pronto, ou outro recurso, por exemplo, o ritmo, eu posso deixá-los todos no zero. Feito isso, a minha registração está pronta.